fazer uma brincadeira de corda, que é muito legal. Amiguinhos, a gente vai fazer três brincadeiras. É a pula corda, aumentativo, também a brincadeira da cobrinha. A brincadeira da cobrinha, você vai ter que pegar a corda assim, depois você fica balançando assim, igual uma cobra se mexendo. Por isso que chama a brincadeira da cobrinha. Agora a gente vai fazer a brincadeira da cobrinha. Pai, vem me ajudar! Segura aqui. Igual que eu te falei, tá brincando também. Vai, vai rápido. Tá bom?